Muitas pessoas perguntam: doutora Nara, eu tenho um bruxismo leve, posso fazer uso de lentes de contato? Dá para ter lentes de contato, sim, desde que esse bruxismo esteja sendo tratado, cuidado, ok? Para que a gente possa verificar qual o melhor tipo de lente de contato para você. E aí sim, você pode, mesmo sendo um paciente que tem bruxismo, ter a sua lente de contato.